novo. Como vocês podem ver, eu liberei o Embrimo. Sei que eu não fiz com vocês, mas é que eu gosto de jogar Brawl Stars, sabem? Tá, então bora jogar. Vamos jogar uma partida de El Primo. Vocês vão ver que eu sou bom. El Primo, melhor do que Nita. Tô brincando. O mapa ninguém me derrota. Soy el mejor. The show must be. Me furou um pouco. Sin dolor, no hay gloria. Eu não sou muito bom. Ninguém me derrota. Só avisou. Nem uma Shelly me derrota. Shelly podem ser bravas. Soy el mejor. Combate sozinho, como sempre, né? Vou jogar. Tá, cadê? Não, vou no basquete, gente. Basquetebol. Brau. Eu vou escolher o El Primo. El Primo. Vamos que vamos. O El Primo é atleta, né? Ele não é? Que daí eu posso jogar com ele no basquete. And for glory. Isso eu faço. Eu vou atacar e deixar meus amigos. Ai, meu Deus. Eu vou só atacar. Ah, velho, perdendo a vida. Boa. Eu não importo quem que é craque aqui, não. Finalmente. Muitos anos depois. Partida de Brawl. Brawl o quê? Tá bom, só vamos. Ah, e depois dessa, o vídeo, eu vou gravar. Eu vou continuar essa vídeo depois dessa partida. Vou continuar, tá? Tô garantindo que eu vou continuar essa partida hoje. Eu vou fazer outro episódio. Prometo. Vou fazer outro episódio hoje. Depois que acabar essa partida, nós ganhamos. Eu tenho que fazer aqui no lugar. A todo mundo é burro. Vou ficar parado. Eu que sou burro. Vamos. Buenas noches. Caraca, mas somos muito brabo. A gente é um dos mais brabos que já existiu. Meu Deus do céu. Tô vendo como tem um brócolis aqui. Ninguém fez zero. Ninguém fez um ponto. Finalmente eu fiz um ponto, né, gente?
doido isso daqui. Do nada, teve um muito especial. Gol! Ele fala um gol, mas é ponto. Ele fala um gol como se fosse ponto. Vai. Não é Brimo. É Brimo. Não, Brimo. Defeat. Ganhou. Tá, gente, então eu vou até dele agora. Vai ser um vídeo duplo. Só vou fazer um negócio. Agora eu vou... Deixa eu pausar aqui. Gente, voltei. Então, esse vai... tudo junto, sabe? Eu tava nesse mundo aqui, que é o penúltimo, mas... Esse é o penúltimo mundo. Ah, não. Ah, não, que tem um coelhinho ali que solta bolinhas. Ai, mas como eu odeio esse coelho. Só fica aqui. Não se preocupa. Propaganda do If Duolingo. you've ever thought about learning a language, it's time to Duolingo. With over 100 Voltei. Vamos continuar. Né? Eu tô bravo. Como é que eu consigo? Nossa, já? Tá bom. Tá, gente, esse vai ser meio que um duplo triplo. Como é que eu consigo, meu pai? Como é que eu consigo? Oxi. Tá, fui, consegui. Ah, daí ele consegue. O que eu vou fazer? Vou pegar a chave. Ok, onde é que tá essa tal de chave? Ai, meu olho. Propaganda. Voltei. Tava aqui. O que tem aqui pra dar? É mal filho da mãe. Cara, eu odeio aquele coelhinho. Ah, eu entendi. Ó, deixa eu botar a bolinha no cantinho. Não é possível. Não me diga. Como é que eu consigo ser tão burro? Gente. Eu sou muito ruim. Só eu mesmo pra ser ruim mesmo, né? Só eu como um Flag Snow pra ser ruim. Propaganda. Vamos continuar. Nossa, tá certinho agora. Eu sei onde é que está a chave. Agora eu vou ter que voltar, hein? Não vai fácil.
pausar até eu chegar naquela parte que eu tava. Voltei. Eu descobri como fazer. Pipi nas calças. Vamos que... Sobe. Rápido. Não é morrer. Por que eu fui subir ali? Como é que eu pulei no leite? Vocês viram? Eu do nada pulei no leite. Mostra o replay. Eu falei, nada de estranho vai acontecer, tava na minha mente. Do nada, eu pulei no leite. Isso aí. O jogo deve estar com defeito. Defeito sou eu, isso sim. A palavra defeito vem de mim. Meu Deus, eu vou ficar só nessa fase o vídeo inteiro. Tenho quase certeza. Sobe direito. Sabe o que é a palavra direito? Não sei. Depois de muito vai só essa bolota aí, chacosa. A pior bolota do mundo. Zé, eu nem me mexi. Volta o replay. Tô brincando, não vai ter replay. Nenhuma vez que eu falar replay, tá? Muito obrigada, que eu não tenho editor. E eu não sei editar. Essas são as primeiras coisas. Porque não vai ter replay. As coisas estranhas que vai acontecer comigo. Eu tenho certeza que vai acontecer mais coisas estranhas. Eu morrer do nada. Eu morrer. Tá quase acabando o vídeo. E olha que eu nem passei de fase. Se eu passar de fase agora, o vídeo vai acabar. É sério, o vídeo vai acabar. Porque essa fase não foi bem sucedida. Gente, eu vou pausar bem rápido. E vou... Gente, voltei aqui. Essa hora. Ai, nossa, Zé. Zé, mas demorou pra eu chegar até ali. Gente, eu vou chegar no mesmo lugar que eu tava. Eu acho que eu vou conseguir agora. Sério mesmo, gente. Meu Deus. É hora de subir de novo. Agora é a hora. Nossa. Então, gente, deixa eu ver se não dá pra passar mais uma fase. Mas eu acho que vou terminar o vídeo por aqui. Então, falou e fui!